Fala galera, beleza? Hoje, manos, finalmente, ó, motivo de deixar o seu joinha, muito like mesmo nesse vídeo. Quero ver recordes aí, galera, porque hoje finalmente foi lançado, liberado já a nova atualização do World Truck. É, galera, saiu, já tá disponível. Sigam o link na descrição aí pra vocês estarem fazendo o download, atualizando o jogo de vocês e tá conferindo essa mega atualização, galera. Arrebenta no joinha porque foram muitas as novidades. Eu sei que demorou bastante mesmo, né, pra lançar essa nova versão. Demorou muito meses aí, porém valeu muito a pena, cara. A gente tem agora muitas novidades, incluindo, olha só, o modo personagem que eu já estou utilizando, ó. Vocês podem estar vendo que eu desci do caminhão, tô aqui andando livremente pelo mapa, eu posso estar andando livremente pelo mapa. O mapa, galera, tá mais bonito, como vocês podem estar percebendo, pelo fato aí do, como vocês podem estar vendo aí, da remasterização, né, que deixou o jogo mais bonito. Agora temos o novo tráfego de veículos, que inclui aí, ó, novos carros como a Fiat Strada. Ó, olha aí. Isso aqui é novidade, galera, ó. Os caminhões voltaram, cara, é isso mesmo, os caminhões voltaram, né, as carretas aí, ó. Então vocês vão encontrar Iveco e Scania S, cavalo mecânico e também carreta, galera, ó. Tem aqui o cavalo mecânico, mas também tem as carretas aí, ó. Esses aqui são alguns dos novos carros que foram adicionados, como eu falei, novo tráfego de veículos. Mas a gente tem que estar pegando, dando uma volta pelo mapa para vocês estarem conferindo melhor. Bom, deixa eu estar chegando então aqui até o caminhão, que eu tô aqui no modo personagem. Outra novidade também, galera, ó, antes de entrar no caminhão, é o caminhão, galera. O Volvo FH, o modelo 2021, ó. Eu já comprei, já adquiri o meu. Nesse modelo aqui, muito top. Você chegando perto do caminhão, aparece um ícone, você clica e você já tá embarcado aqui dentro da cabine, tá? Olha aí, ó. Vamos tá ligando aqui, ó. Cara, ficou sensacional mesmo, galera, esse mega caminhãozão. Ó. Deixa eu tá mostrando pra vocês aqui, ó. Outro detalhe também, galera, é o personagem. Como vocês podem tá vendo, é o modo personagem. E detalhe, ó, funciona a roupa, cara, a skin do personagem. Então eu coloquei ali, né, o RG, ó, do canal, né, o emblema aqui do canal, a logo do canal. Personalizei o personagem, depois eu vou mostrar lá no menu pra vocês. Bom, vamos tá saindo aqui então. Olha, saindo aqui de casa, né, captando aquela cena. O modo de câmera aqui também agora, galera, mudou um pouco, tá? Não é mais o mesmo, ó. Você pode estar vendo que quando você vai movimentar a câmera, por exemplo, ó, ela mudou um pouquinho aí, ó. Tá diferente das demais versões aqui. Então esse aqui é o novo caminhão, Volvo FH modelo 2021, remasterização, novo tráfego de veículos. Enfim, galera, novo personagem, né, aquele personagem antigo deu adios, né, foi embora, coitado. Não vai, a gente não vai ver ele mais aqui no jogo, né, ele realmente foi embora de vez, galera, ó. Esse aqui é o painel, né, do caminhão, ó, muito top, bem bonitão mesmo, eu gostei bastante. Vamos ver, galera, ah, o detalhe também da remasterização, é muita coisa, galera, tô falando assim, é muito, né, é porque é muita novidade, cara, é uma mega atualização mesmo, cara, dessa vez realmente foi muitas novidades, ó. Então deixando a câmera um pouquinho aqui do lado de fora, vocês podem observar, né, a remasterização, né, deixou o jogo mais bonito, mais colorido, ó, ficou realmente muito bacana mesmo de você tá jogando, tá curtindo. O novo personagem ali, ó, com animação, ó, vocês podem ver que toda hora ele movimenta, ó, trocando marcha, né, ele gira o volante, olha lá, a mão ali no volante, ó. Então ficou um personagem mais legal, mais interativo pra vocês estarem curtindo. A outra novidade, galera, eu quero ver se eu acho aqui, ó, olha, ó, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Ó, a carreta aqui, né, no caso, elas voltaram, como eu falei pra vocês, voltou aí as carretas, então dependendo, né, do horário aqui, o tráfego, vocês vão ver também elas engatadas em carretas, né, baú, graneleiro, enfim, estão rodando aqui pelo mapa. A outra novidade, galera, tá no posto de combustível, ó, como tem o modo personagem, o personagem pode fazer uma funçãozinha bem legal, que é, digamos assim, um item, né, mais, é, de simulação mesmo, ó, quer ver? Por exemplo, eu tô cansado, tenho que fazer uma viagem, como que eu faço pra poder até driblar um pouco o sono, ó? Eu venho aqui, galera, no posto de combustível, ó, não preciso dormir, né, tem um ícone de dormir, mas não precisa. Vocês podem ver que a minha barrinha de sono tá bem cheia, ó, tá no limite. Agora aqui na loja de conveniência, né, eu parando aqui o caminhão, tem que desligar ele, ó, desliguei, eu posso descer, olha, ó, desci. Eu posso andar livremente pelo
pelo mapa, enfim. Eu posso estar vindo até aqui a conveniência, vocês podem ver que tem um novo ícone, deixa eu chegar mais perto. E olha só, galera, eu posso tomar aqui, cara, um café, mano. Olha que legal, ó, a loja aqui de conveniência. Eu chegando perto, vai aparecer um ícone, ó. Tá tomando aqui um café. Quando a gente aceita, a gente, toda vez que vocês virem aqui tomar um café, por exemplo, ó, é uma coisa pra simular aí. E também a barrinha de sono, ela diminui um pouco, quer ver, ó? Vamos testar isso aí. Ó, vocês podem ver que a barrinha de sono, tá vendo? Tava no limite, já diminuiu um pouco. Então toda vez que você parar e tomar um café, vai ajudar bastante você a diminuir o seu sono e assim fazer as viagens. Muito legal, então uma coisa, digamos assim, simulada e também funcional, né? Que é uma coisa que ficou muito bacana, totalmente funcional aí. E o modo personagem ali, galera, como vocês viram, novo personagem ali, cara, show de bola. Com a opção de colocar skin no personagem, vocês viram ali, ó, que o personagem tá com uma roupagem aí, uma skin que eu fiz aqui do canal. Então vocês podem estar colocando aí a sua skin que vocês quiserem, funciona. Só que detalhe, galera, o personagem, ele funciona dentro do caminhão. Por exemplo, se eu descer aqui do caminhão, ó, olha, eu vou descer, ó. Infelizmente, não, o personagem não aparece, né? Ele não aparece quando você desce do caminhão. Apenas ele aparece quando você tá com a câmera em primeira pessoa. Do lado de fora, na verdade, do lado de fora, a câmera é em primeira pessoa, né? Não tem câmera em segunda pessoa, infelizmente, né? Por enquanto, tá desse jeito, ó. Mas dá pra vocês estarem jogando, né? Vendo ali a sua skin, ó. Olha, vendo a sua skin bem de boa que você fez, olha lá, ó. E tá jogando, tirando uma print assim bacana. Enfim, o novo personagem ficou irado, cara. Comentem aí, arrebenta no seu joinha, beleza, galera? Que a nova atualização tá disponível, ó. Vai ter muito mais vídeos mostrando aqui o tráfego de veículos, jogando, gameplays, enfim. Vai ter muito conteúdo, é só ficar ligadinho aqui no canal, né? Comentem também o que vocês acharam aí dessa nova versão, cara. Se vocês curtiram aí o modo personagem, né, que ficou bem legal esse personagem aqui, ó. Eu acabei o combustível saindo de um posto, galera, ó. É isso aí. Mas eu quero parar aqui, galera, rapidão, que eu vou mostrar pra vocês o menu, que teve novidades por lá também. Bora lá ver. Bom, galera, chegando aqui no menu, como vocês podem estar vendo, outra novidade muito bacana é isso aqui, ó. Vocês podem ver que o menu agora, né, o layout, deixa eu tirar essa música. Beleza, né? A música fica tocando muito alta, então atrapalha. Então, o layout aqui, né? A foto do menu, ó, foi mudada, foi alterada. Agora ficou bem mais bonito. Então, um bugzinho ali, mas isso aqui é porque eu tô na versão beta. Aí tem aquele bugzinho ali, mas vai sair. Mas olha aí como é que ficou legal, cara, ó. Muito bacana mesmo esse novo layout. Dá pra vocês perceberem o personagem. Vocês, vindo aqui, né? Por exemplo, em escolha de caminhão, ó. Se vocês mudarem, por exemplo, ó, aparece tudo aqui os caminhão, aparece a skin do personagem, né? Muito top, cara. Olha aí, posso estar colocando aqui o Bob, né, o Scania Jacaré, o Daff, ó, que eu acho muito legal. Enfim, só vocês estarem vindo aqui e estarem escolhendo. Lembrando que o FH, galera, ele tem todas as versões, todas as configurações de chassi, tá? 4x2, 6x2, 8x4, enfim, basicamente tudo. E a skin do personagem, vocês podem ver aqui através do próprio menu, ó, ver motorista, vocês clicando aqui, vocês podem estar vendo aqui o personagem, ó, original. Eu venho aqui, procuro a minha skin, ó, coloco e olha lá, funciona de boa, cara. Você pode estar colocando qualquer skin que vocês quiserem que funciona aí numa boa. Vocês podem estar vendo que o personagem tá com a skin. E o mais legal é que você não precisa comprar, né? Por exemplo, pagar, comprar essa skin, ó. De graça, vocês vêm aqui, podem estar utilizando o personagem. Dá pra vocês mudarem a cor do cabelo. E o mais legal, galera, é que o personagem dá pra vocês personalizar ele 100%, cara. Não só a roupa, como também o tom da pele, o tom do cabelo, cara. Basicamente, personalizar 100%, cara. Muito legal mesmo. Gostei, curti. E é isso aí, ó. Então a gente já personalizou aqui o nosso personagem. Galera, só pra encerrar, então, eu tô finalizando o vídeo por aqui, né, cara? Esse visual aqui, ó, muito legal da nossa casa, a caminhonete ali, ficou top. Então, como eu falei, arrebenta nesse joinha. Foi lançado, liberado aí a nova atualização. Já tá disponível pra todo mundo, tá fazendo download. Então, quero ver vocês comentando, compartilhando, se inscrevendo aqui no canal também, que vai ter muito mais conteúdos ainda mostrando um novo tráfego de veículo, todas as novidades, que foram muitas aí. Então, pro vídeo não ficar tão grande assim, eu vou dividir ele em partes. Então, os próximos aí vai ser mostrando uma novidade aí a mais, beleza? Então, quero ver muito joinha, comenta, compartilha. E é isso aí, pessoal. Atualização muito top. Até o próximo vídeo. Tchau!